Tchau. Aqui é uma dica, depois em curso. A cabeça dela é grande. Tá filmando, é? Devia filmar ali de cara, né? Ah, mas tem que eu vou filmar ali. Ele! Eu lembro da Alice dançando na escola essa música. Você nem lembra da música, você lembra? O tempo passou tão rápido, né, Lê? Ele lembra que foi no pré, caraca! Ô, Lê, o tempo passou rápido pra caralho, né? Demais. A mãe dele não lembra, ele lembra, coitado. Já acabou? Êêêê! Tem mais, tem mais. É um bom porri. Tem uma menina de trânsito. Vai, Eva! Não, eu vou dançar 4 músicas. Nossa, parece o Tio Elias, né, pai? Essas 4 músicas, família. Ô, pai, parece o Tio Elias cantando. A Eva foi pro lado ali. Olha o tamborzão, olha o tamborzão. É, família, vem buscar tua avó. Vem. Se concentra. Dalvinha, tá chamando, Dalvinha. A Bia já é aborrecente, deixa ela. Vai, Eva, joga o povo. Vai dançar não, Thaís? Eva mesmo, não peida não, hein? Vai, Eva! Deixa o vestidinho! Vai! Bem organizado, graças a Deus. Mano. A rodinha! Pode devagar, Eva mesmo. Vai, Eva, se posiciona. Essa é a que vai dançar na escola. Treinador essa música. Vai Cowboy, das né? meninas. Vamos brincar de boiadeira mesmo, pera. Olha, Sandra. Vai, quer que eu vou estragar? Quem vê assim as 3 crianças enganando o jogo, né? Imitando o cavalo, ninguém percebeu. Deixa o vestidinho! Esse é o último ano da Holanda, dançando essas coisas, Thaís. Deixa ele entrar no senador. Essa Holanda, sai fora, filha, você é grande. E ano que vem. Você dançava no senador? Mas menina é mais... Ai, não tinha menino que dançava também. Ô, idiota, falando essas coisas que nós estamos organizando, ô retardadão. Falando que organizou. Vai, Agora vai ter que dela, não. Deixa o vestidinho, Ai, toalhinha de mesa. A pula-pula pipoquinha é outra música. Essa é a dela que ela vai dançar. Essa ela vai dançar. Nossa, mano, canela seca, hein? Fala, né? Vou nem falar de você. Só faltou o Diogo lá no meio. E tudo rosinha, né, Faltou pai? a Thaís colocar a sainha de couro dela, cara. Só faltou o Diogo faltando. Acabou? Acabou. Nossa, bem organizado. Não poderia ser tão organizado, cara.